A estação mais quente do ano está chegando e com ela a preocupação de manter o corpo em dia. O projeto Verão atrai muitas pessoas para as academias nesta época do ano. Em Joinville, existem cerca de 120 estabelecimentos. Mas será que todos eles estão habilitados para funcionar? Quem está pensando em procurar uma academia para se sentir melhor quando olha no espelho ou para cuidar melhor da saúde, tem que ficar atento a alguns requisitos. Todos os equipamentos têm que ter passado por uma manutenção periódica. Os profissionais têm que ter registro no CREF. Toda a documentação de funcionamento tem que estar em dia. E o nome dos professores, com os horários de funcionamento, tem que estar expostos. Na hora de fazer a sua inscrição, verifique esta documentação e, principalmente, vê se na academia tem lá o quadro técnico de profissionais. Uma fiscalização realizada pelos PROCONs de Santa Catarina e de Joinville, o Conselho Regional de Educação Física, a Vigilância Sanitária e a Secretaria de Infraestrutura de Joinville mostra que nem todas as academias estão habilitadas para funcionar. E a gente hoje está detectando assim, algumas coisas com relação à documentação e algumas, por incrível que pareça, não tem o profissional técnico. Ou seja, então tem academia que não está tendo segurança no trabalho e não está tendo um profissional habilitado. Então o consumidor tem que se atentar a esse detalhe, porque senão ele está tendo uma má prestação de serviço. E é exatamente isso que nós estamos combatendo. As fiscalizações iniciaram ontem. Até o fim desta manhã, 10 estabelecimentos foram vistoriados, 3 fechados e 6 autuados. Esta é uma das academias que estava com toda a documentação e equipamentos em dia. A proprietária reforça a necessidade da fiscalização. Não é justo você manter o seu estabelecimento totalmente regularizado, enquanto tem muita gente que abre de qualquer forma, botando em risco a vida do usuário,